frente. Atenção! Estacione na plataforma indicada, depois abra a porta para que os passageiros embarquem. Dirija por 40 quilômetros até Bedengó, distrito de Canudos, estado da Bahia.
a Bedengó, distrito de Canudos, estado da Bahia. Siga em frente.
chegou. Estacione na plataforma indicada, depois abra a porta. Para que os passageiros desçam, e as malas sejam desembarcadas,